Mascaradas, voltei! E vamos continuar com as resenhas da Cast, porque eu falei que eu ia fazer esse cronograma para vocês e ia continuar. E o cronograma de hoje é a máscara de hidratação, que eu já usei ela toda antes de fazer essa resenha assim, pode estar vazia. Mas ainda tem o cheirinho, que é meio enjoadinho. Não curti muito cheiro, não, velho. Eu sou muito enjoada para cheiro, principalmente com coisa de cabelo. Assim, eu uso os produtos, mas normalmente eu acabo não gosto. 50% das vezes eu não gosto dos cheiros. Ele era um creme bem branquinho, consistente. Ele é o Desmaia Fio Power Thread Fitogen da Kert. Ele promete hidratação intensa, reduz volume e frizz, sedosidade e brilho. Os produtos da Kert não são liberados nessas máscaras. Elas têm silicones, parabenos. Eu não ligo, meu cabelo até ama. Uma certa vontade, força, porque meu cabelo, como eu falei pra vocês, meu cabelo tende a quebrar muito, né? Então eu acabo gostando muito de produtos assim, porque cria uma película, né? E ajuda a não quebrar. Eu gostei de uma máscara, ela não rendeu muito, como vocês podem ver, eu usei, mas ela não rendeu muito, não. Eu usava ela duas, de semana, tem semana que eu usava duas vezes, semana que eu usava uma vez. É uma máscara boa, mediana. Eu passava nos cabelos, deixava de 3 a 5 minutinhos e depois tirava. Conseguia desembaraçar meus cabelos com ela. Assim que depois de passar os 3 a 5 minutos, né? Eu conseguia ir tirando ela, desembaraçando os fios, massageando. É uma máscara bem boazinha, né? Para todos os tipos de cabelo. Ela. Se você tá com o cronograma em dia, se você tá com o cabelo em dia. Ela é bacana, né? Porque ela consegue manter, né, o cabelo interessante. Mas se você tiver o cabelo muito, muito, muito ressecado, aí eu já não indico usar ela. Ou então você vai ter que fazer um upgrade com, né, com alguns outros produtinhos. Mas tirando isso, ela é bacana, ela é de boa. E vale a pena, sim. Não é ruim, mas não é uma das minhas preferidas. Mas eu também não achei ruim. E é isso, uma resenha rápida, bapum, pra vocês, pra falar um pouquinho dessa Desmaia Fios da Kert, pra todos os tipos de cabelo, pra quem gosta de produtos com parabenos. E é isso, espero que tenham gostado, clique em gostei, se inscreva no canal, compartilhe com as amigas. E eu vou, mas eu volto, aí prometo. Beijinho, beijinho, tchau, tchau.